Fantasmas estão de volta. Os fantasmas estão de volta. Mediunidade. Mediunidade e obsessão. O que é mediunidade? Influem os espíritos em nossas vidas? Muito mais do que supondes, respondem os mentores. No mais das vezes, são eles que vos dirigem. E no livro A Gênese, de Allan Kardec, há a precisa definição de obsessões e possessões. A obsessão é a ação persistente que o mau espírito exerce sobre o indivíduo. Ela vai da simples influência moral até a perturbação completa do organismo e das faculdades mentais. A obsessão, ainda segundo a Gênese, é sempre decorrente de uma imperfeição moral, que permite a aproximação, a influência de um mau espírito. Para garantir-se contra a obsessão, será preciso fortificar a alma. Daí resulta para o obsidiado a necessidade de ele trabalhar por sua própria melhoria. Torna-se necessário ainda, às vezes, o socorro de pessoas estranhas, quando a obsessão se degenera em subjugação ou, numa terminologia mais popular, em possessão. Vamos ouvir o que Divaldo Franco tem a nos falar sobre a obsessão. Divaldo, os benfeitores da humanidade, há 152 anos atrás, nos alertaram no Livro dos Espíritos que nós somos mais influenciados do que imaginamos. É verdade. E, em 2008, no livro Transtornos Psiquiátricos e Obsessivo, psicografado por você, o espírito Petitinga, ele diz o seguinte: a obsessão é mais volumosa e sutil do que se conhece, mesmo nos estudos espiritistas atuais. Nós estamos negligenciando esta informação? Eu acredito que sim. Porque Kardec já nos falava em A Gênese das obsessões de natureza pandêmica. E com muita razão, periodicamente, parece que a Terra vai invadida por uma onda epidêmica de entidades perversas que tomam conta praticamente do planeta. Se nós olharmos o comportamento odierno, a perda de sentido ético, o vazio existencial, os conflitos, teremos que convir que há alguma influência muito poderosa que toma conta das massas de um para o outro momento. É claro que nós compreendemos também os transtornos de natureza psicológica. Os indivíduos em si mesmo transtornados reencarnam-se com altas cargas conflitivas, mas ao mesmo tempo, por serem transtornados, realizaram atos ignóbeis, geraram inimigos. E esses inimigos que não se reencarnaram permanecem no além, de certo modo a eles vinculados por uma lei de afinidade. Então, nós deveríamos considerar que atrás de muitos distúrbios de natureza psicológica existem influenciações espirituais. Não iríamos dizer que todo transtorno é uma obsessão, mas na raiz de todo transtorno há um espírito endividado e, por consequente, atrairá aquele que é o seu cobrador. Da mesma forma que Freud generalizou ao dizer que na raiz de todo transtorno neurótico há um distúrbio da libido, poderíamos dizer que todo indivíduo transtornado tem um débito muito grande perante a consciência cósmica e, por consequência, vinculações com aqueles a quem prejudicamos. Vale a pena
que nós, os espíritas, observássemos com mais cuidado os nossos pensamentos, porque são eles que atraem os equivalentes, que cultivássemos as ideias superiores, que mais ainda buscássemos o refrigério da oração, as leituras saudáveis, as ações nobilitantes, para nos libertarmos dessas influências perniciosas que são compatíveis com este período de transição do planeta e com a sociedade que o habita, que somos nós, ainda espíritos relativamente inferiores. Na pergunta 475 de O Livro dos Espíritos, indaga Allan Kardec: pode-se por si mesmo afastar os maus espíritos e se libertar da sua dominação? Sim, sim, responde os espíritos. Pode-se sempre sacudir um jugo quando se tem vontade firme. Mas não pode acontecer, volta a indagar Allan Kardec na pergunta 476, que a fascinação exercida pelo mau espírito seja de tal forma que a pessoa subjugada não a perceba? Então, uma terceira pessoa pode fazer cessar essa sujeição? Nesse caso, que condição deve ela empregar? Responde os espíritos: se é um homem de bem, sua vontade pode ajudar, apelando para o concurso dos bons espíritos, porquanto, quanto mais se é um homem de bem, mais se tem poder sobre os espíritos imperfeitos para afastá-los, e sobre os espíritos bons, para atraí-los. Entretanto, seria incapaz se aquele que está subjugado não pode consentir nisso. Existem pessoas que se alegram em uma dependência que agrada aos seus gostos e aos seus desejos. Aí temos, caros irmãos, uma situação bastante curiosa, a de que a vítima, o obsidiado, acostuma-se e passa a gostar da presença do obsessor. Com isso, se ele não permite que o obsessor se afaste, e às vezes a vítima não consente que o obsessor vá embora. Em todos os casos, aquele cujo coração não é puro não consegue nenhuma influência para afastar ou dialogar, ou disciplinar o espírito. O esclarecimento aos bons espíritos sempre depende da força moral daquele que quer influenciar. Os bons espíritos abandonam essa criatura que não tem o coração puro, e os maus não o temem. Na questão 467, a indagação: pode se livrar da influência de espíritos que nos solicitam ao mal? Sim, porque eles não se ligam senão aos que os solicitam por seus desejos ou atraem por seus pensamentos. Aí novamente temos, caros irmãos, uma situação bastante interessante. As pessoas geralmente reclamam porque se julgam perseguidas, porque acham que os espíritos não as largam, não se afastam, as perturbam. Mas é exatamente o contrário que acontece. Através dos nossos pensamentos, atitudes, gestos, palavras e atos, nós atraímos um espírito bom ou um espírito mau. Depende, portanto, da familiaridade, da sintonia do espírito com as nossas atitudes. Há uma frase bem interessante no Evangelho segundo o Espiritismo que diz que, assim como as moscas são atraídas pelas chagas do corpo, os espíritos maus são atraídos pelas chagas da alma. Daí, caros irmãos, não podemos ficar culpando os desencarnados porque estão nas nossas proximidades, porque os nossos pensamentos, as nossas atitudes, as escolhas morais que fazemos atraem bons ou maus espíritos. Depende de nós mesmos.
Na questão 478, vem uma resposta muito engraçada. Qual o melhor meio, pergunta Kardec, de se livrar dos espíritos obsessores? Cansando a sua paciência. É isso mesmo. Cansando a paciência dos espíritos, não tomando conhecimento das suas sugestões, mostramos a eles que estão perdendo seu tempo. Mas nesse caso, eles renunciam às suas tentativas. Que queres tu que eles vos façam? Quando há nada a fazer, afastam-se. Ficam, no entanto, aguardando o momento favorável, assim como o gato espreita o rato. Nós vimos, caros irmãos, várias situações de obsessores, perseguidores que vêm do passado, pessoas a quem prejudicamos e vêm nesta vida tentar se vingar de nós. E às vezes eles não conseguem se aproximar de nós. Por quê? Porque assumimos uma outra postura. Criamos em nossa volta um anel de proteção. Os espíritos parece que batem numa barreira invisível e não conseguem nos fazer mal. Mas tem um detalhe: eles ficam à nossa volta, espreitando, esperando uma brecha, esperando que caiamos em alguma tentação. E daí? É por ali que eles se imiscuem. É por ali, por aquele elo de corrente roto, quebrado, que eles se manifestam. Ficam aguardando. Assim, nesta imagem dita pelos espíritos, como o gato fica espreitando o rato. Aí vem a pergunta capital para nós, caros irmãos. Por que meio se pode neutralizar a influência dos maus espíritos? Ah, uma fórmula simples: fazendo bem e colocando toda a vossa confiança em Deus. Aí nós nos lembramos daquela palavra de Paulo: se Deus está comigo, quem estará contra mim? Quando fazemos o bem, atraímos boas energias com a nossa conduta, de uma certa forma, nós vamos queimando aquelas manchas negras que são o nosso karma negativo, que trazemos de vidas anteriores, e com o bem, nós vamos alvejando essas manchas negras, fazendo o bem e colocando toda a nossa confiança em Deus, sim, podemos neutralizar a influência dos espíritos. Vamos ouvir novamente Divaldo Franco, agora falando sobre a lei de causa e efeito. Ok. Divaldo, no caso da loucura, no livro Loucura e Obsessão, Manuel Filomeno de Miranda diz: no aprofundado estudo da etiopatogenia da loucura, não se pode mais descartar as incidências da obsessão, ou predomínio exercido pelos espíritos desencarnados sobre os homens. Quando o indivíduo gera um desajuste pessoal, uma desagregação da personalidade, ele já está em grande sofrimento, sem não é? dúvida. Aonde que entra a obsessão espiritual nesta patologia? Ao reencarnar-se, ele projeta todos esses conflitos no perispírito, que modela a desarticulação dos neurônios cerebrais. Então, as sinapses são, digamos, desastradas, incoerentes. E nessa incoerência, a culpa faz que ele atraia aqueles a quem prejudicou, que se aproveita dessa falta de direcionamento, de discernimento para o bem, para piorar-lhe o quadro. Então, na raiz, o indivíduo realizou a sua própria loucura, porque ele cometeu os erros, está ressarcindo. Mas como ele nunca comete os erros apenas em relação a si próprio, mas a outros, aqueles que o não perdoaram vêm e interferem poderosamente com o encontro campo aberto. É o que o Filomeno de Miranda chama a tomada e o plugue. A tomada são as condições de receptividade do devedor, e o plugue é a presença do cobrador. O Manuel Filomeno de Miranda vai dizer que, fixada a ideia infeliz do obsessor, os porões do inconsciente desbordam as impressões angustiosas que dormem armazenadas.
confundindo-se na consciência com as informações atuais. Então, quer dizer que a personalidade anterior, os reflexos dela, daquela personalidade, ela acaba permeando a personalidade atual. Exatamente, porque vai despertada pela interferência da entidade perversa que conhece os nossos pontos frágeis. Nenhum espírito ataca o indivíduo numa das suas resistências. Daí costuma-se dizer que a força de uma corrente é o seu elo mais fraco. Se tivermos uma construção poderosa e um tijolo mal colocado, derrubaremos a construção depois de tirar o primeiro tijolo. Então os espíritos conhecem, pela nossa identificação com o passado, o nosso ponto vulnerável. Neste é o sexo em desalinho. Naquele é a mente perversa. Noutra é a ambição. Então eles conhecem e estimulam essa área. Ao estimular a área, o inconsciente desborda as suas fixações e confundem o indivíduo, aquelas lembranças, com as induções deste momento. Então a sua mente se torna um pandemônio e ele se aliena. Constrói o seu mundo de conflitos e alija-se da convivência social, tombando na loucura. Na obra Nos Domínios da Mediunidade, de André Luiz, encontramos a história de Pedro e do seu irmão. Pedro, já reencarnado, estava numa reunião mediúnica quando os guardas protetores admitiram a passagem de uma entidade evidentemente alocada. Atravessou as linhas vibratórias de contenção e encontrou um irmão encarnado que, de repente, desfecha um grito agudo e cai desamparado. Um ataque epilético. O insensível perseguidor, como que se entranhara no corpo da vítima. No caso da epilepsia, caros irmãos, tanto o espírito pode provocar o ataque epilético, disparar o ataque epilético, como quem tem a doença tem algum problema em alguma parte do cérebro, fica mais vulnerável à aproximação dos espíritos inferiores. E nesse caso, temos ali um verdadeiro perseguidor que está gritando naquele momento: eu vou me vingar, vou fazer justiça por minhas próprias mãos. É a possessão completa, ou a chamada epilepsia essencial. Agora vamos saber a história. Pedro, aquele que sofreu ataque epilético, na vida anterior era um médico que abusava da missão de curar. Tinha numerosas aventuras menos dignas. Esse perseguidor que provoca o seu ataque epilético era seu irmão. Pedro seduziu sua esposa, prejudicou seus negócios e o internou no hospício, aonde ficou até a morte. Desencarnado, tomou ciência de tudo, desvairou-se no ódio e passou a nutrir um desejo intenso de vingança. Além túmulo, os três reuniram-se num processo de regeneração. Pedro, o irmão e a mulher, que fora a sua esposa. A companheira, menos culpada, foi a primeira a retornar ao mundo e recebeu Pedro, o médico delinquente, com o filho. O irmão, que foi prejudicado, está vampirizando até hoje, obstinado no ódio. Na verdade, caros irmãos, por que isso acontece? Porque nós passamos a penetrar e a vivenciar o inferno que nós criamos para os outros, a fim de experimentarmos o fogo com que afligimos o próximo. É a lei da vida que volta. Nós colheremos aquilo que semeamos. Todos os dramas da obsessão, caros irmãos, decorrem da mente doente e enfermiça. O Pedro vai precisar perseverar no bem para adquirir resistências, forças, persistindo, até poderá modificar o tônus mental do seu adversário, do seu irmão. E com a atitude positiva de Pedro, vai arrastar
o seu perseguidor, a quem ele prejudicou no passado, a própria renovação. Com esforço da vontade, é possível apressar a solução de muitos enigmas e reduzir muitas dores. Vamos ouvir novamente Divaldo Franco, falando agora sobre a desobsessão e a transformação moral. Como superar a obsessão espiritual, Divaldo? Um dos recursos mais valiosos é a oração, porque muda o nosso campo vibratório. E toda vez que nós mudamos de sintonia, aqueles que não podem acompanhar deslocam-se. Já que o plug está na tomada, digamos, na faixa 20 abaixo de zero, se pela prece nós subimos a 10 acima de zero, o plug sai por falta de contato. E nesse estado que nós vamos ficando de bem-estar, logo vem o sentimento de amor, de solidariedade, as virtudes teologais. Nós então passamos à ação da caridade. E aquele inimigo que nos persegue vê a nossa transformação e lentamente modifica-se, porque vê que nós não somos o que éramos. Estamos agora num plano de mudança. É a melhor terapêutica para a desobsessão, a nossa transformação moral. Tratamento da obsessão. Há muitos tratamentos para a obsessão e os resultados são a prova disso. Mas esses tratamentos serão inúteis se a vítima não investigar a causa que ele provocou no passado, procurando repará-la. Sabe-se, tanto no tratamento espírita quanto no tratamento psicanalítico, que o perdão de si mesmo e o perdão dos outros implica num processo largo, longo, de autoconhecimento, o que leva à cura dos ressentimentos, à cura das nossas mágoas, das nossas raivas e outros maus sentimentos nocivos, que vai melhorar o nosso espírito, o nosso corpo e aqueles que se julgam nossos credores. Há uma frase contida no livro A Crise da Morte, de Ernesto Bozano, atribuída à médium Hope Hunter. Ah, se eu pudesse tornar a viver, e se eu soubesse o que sei agora, eu viveria de maneira muito diferente. Este é o desabafo dos espíritos que chegam lá na espiritualidade como verdadeiros indigentes, porque não trataram, não cuidaram, não cogitaram de, quando estavam encarnados, superar as causas que provocaram as suas dores. E é injusto dizer, como diz a senhora Hope Hunter, que nós não sabíamos de nada. A todo momento, caros irmãos, nós temos disponíveis vastas informações que vão nos dizer, sim, coisas que podemos fazer agora, a partir de agora, enquanto estamos vivos. E então, não poderemos, de forma alguma, chegar do outro lado da vida dizendo: ah, se eu soubesse, mas eu sabia, só que eu não levei a sério as advertências do Evangelho, da doutrina espírita e outras filosofias que nos impulsionam à revisão, ao autoconhecimento, porque assim vamos modificar a nossa atitude a partir de agora e fazer desta forma o nosso retorno à vida espiritual será muito mais tranquilo. Na Revista Espírita de Allan Kardec, datada de 1858, nós temos um caso bem interessante. Madeleine viu a sua filha de 14 anos morrer. Ela entregou-se a um processo de depressão, a de uma melancolia insuperável, uma tristeza que não tinha fim. Pelo jeito, a mãe, pela tristeza, pela dor da separação, iria seguir os caminhos da própria filha. Alguém sugeriu que ela procurasse Allan Kardec. Ela poderia, talvez, conversar com Julie. Era a única possibilidade de alívio que se encontrava para aquela mulher infeliz. Allan Kardec a levou a uma médium de confiança e lá comunicou-se um espírito dizendo: mãe, eu estou aqui. Mas como posso saber que és tu? Responde a mãe.
Lili, foi a curta resposta. Esse apelido daquela moça Julie, ninguém conhecia. Nem a médium, nem Kardec poderiam conhecer. Era a prova que a mãe esperava. Não foi possível mais dominar a emoção. A mãe explodiu em soluços diante daquela prova irretorquível da continuidade da vida espiritual. Certa ocasião, Chico Xavier recebeu uma mensagem e, perguntando para uma senhora que estava encostada na parede, indagou: a senhora conhece Dona Iona Urici? Não, não conheço. Mas chegando ao hotel em que ela estava hospedada, comentou com o marido, e o marido sabia quem era a Dona Iona Urici. Voltou até lá. Shlomo falou com Chico Xavier: eu identifiquei a Dona Iona Urici. Era minha avó materna. Morreu em Israel há 30 anos. Na mensagem que Chico recebeu, ela trazia notícias do seu filho, que morrera assassinado. Ainda não podia se comunicar. A mensagem havia passado de mãos em mãos lá em Uberaba, porque era cifrada, era vertida num código desconhecido. A sua redação estava sendo em hebraico. Lia e traduzia, parou várias vezes. Era o filho que retornava com amor e preocupação. Sua avó, Iona, o amparava, assim como muitos amigos e parentes que estavam ali presentes. Mais uma prova da imortalidade da alma através de Chico Xavier. Família Muscati. A família Muscati estava numa situação de muita penúria e muita dor. O filho mais jovem havia morrido numa cirurgia simples de desvio de septo. Ele passou por um choque anafilático no momento que tomou anestesia geral e morreu. A família ficou entregue ao desespero, ao desânimo, até que começaram a chegar as cartas através de Chico Xavier. A incrível mediunidade de Luiz Antônio Gasparetto. Em 1975, mais precisamente no dia 20 de julho, o Centro Espírita Amor e Caridade recebeu a presença de Luiz Antônio Gasparetto. As cenas, por solicitação de Richard Simonetti, foram gravadas por Alder Guedes. Ambos estão desencarnados. Eu guardei uma cópia dessa filmagem e vamos trazer alguns trechos em que Luiz Antônio Gasparetto recebe os grandes gênios da pintura universal. Inicialmente, Tarsila do Amaral. Thank you.
Tarsila do Amaral. Nesta imagem, um quadro em vida, negra, datado de 1923. Luiz Antônio Gasparetto recebeu, naquela gloriosa manhã do dia 20 de julho de 1975, vários quadros de Monet. Vejamos um deles. Nesta imagem, Bouquet du Soleil, uma obra em vida de Monet, de 1881. Modigliani. Quadro de 1917, uma obra em vida denominada Café Singer, Leonardo da Vinci. Thank you.
Este é o quadro mais famoso de Leonardo da Vinci, Mona Lisa, que ele levou de 1503 a 1505 para terminar. Como vemos, caros irmãos, na pintura de Luiz Antônio Gasparetto, temos a oportunidade de reencontrar os grandes gênios da pintura universal, que voltam dando o seu testemunho de vida. Richard Simonetti me encarregou e levei as fotos dos quadros recebidos naquela manhã por Gasparetto para dois expertos, dois entendidos em arte, em pintura, Walter Mortari e a sua professora, Dona Angelina Messenberg. Ambos, não espíritas, atestaram o estilo, a maneira de pintar, as cores, as tintas, como autênticas provas de que aquelas obras eram realmente originárias dos gênios da pintura universal. Por que nós nos comunicamos com os espíritos? Ah, eles nos trazem orientações, os seus exemplos, mais ou menos naquela base de eu sou você amanhã. Se você não modificar o seu comportamento e seguir o meu mau exemplo, quando você voltar, vier aqui para a espiritualidade, com certeza vai sofrer como eu estou sofrendo. Por outro lado, às vezes, são os espíritos que precisam de orientação. Além deles nos darem a prova da sua sobrevivência, às vezes precisam serem esclarecidos. Muitos deles não têm perfeita consciência da sua chegada ao mundo espiritual. O alívio, a cura e o reequilíbrio são motivos mais que justos para dizer o porquê que nós nos comunicamos com os espíritos desencarnados. Tanto podemos ajudá-los, como podemos por eles ser ajudados, se houver a permissão de Deus. Que Jesus e os bons espíritos nos abençoem sempre.